Você que é fã do Pica-Pau, vamos falar aqui 10 curiosidades maravilhosas sobre esse desenho que formou a nossa infância. Formou. Exatamente, você vai entender hoje de onde é que veio o nome Doctor Who. Antes, se inscreve no nosso canal aqui para receber mais vídeos. E se você gosta do nosso conteúdo, avisa pro YouTube. Como é que você avisa pro YouTube? Dá joinha, Jurandir. Não, como é que é? Joga o like! Joga o like, Zé Ruel. Começando com uma curiosidade maravilhosa. Pica-Pau foi criado pelo Walter Lantz. Walter Lantz. E o primeiro grande trabalho do Walter Lantz foi dirigir o primeiro grande trabalho do Walt Disney. O Oswald. Que depois foi roubado, diz o Walter Disney, foi roubado. Não, os direitos... Os direitos pertenciam. Foi criado pelo Walt Disney, e aí os direitos eram da Universal. Aí ele saiu da Universal, mas não levou a criação dele. Aí o Walt Disney, tô puto, levaram meu coelho. Vou criar Mickey. Pronto. Criou o Mickey. Pronto, aí. Ou seja, começa aí a jornada dos irmãos Walter. Isso. Mas, Júlio, vamos falar da criação dele mesmo, do Walter Lantz. Isso. Que é o Pica-Pau, Guess Who? Guess Who? Como é que ele criou, PH? Tava no Ludmel? Ludmel, naquele momentinho e tal, tentando fazer os esquemas. Conhece dos esquemas? E o Pica-Pau tava enchendo o saco, né? Um passarinho tava fazendo zoada no teto e tal. Foi daí que ele teve a ideia de fazer um passarinho que encheu o saco de pessoas que tentavam dormir. É por isso que quase todos os episódios do Pica-Pau tem alguém tentando dormir, acordando, ou o próprio Pica-Pau tentando dormir. Excelente. Durante a abertura do desenho do Pica-Pau, ele fala uma frase. Guess who? Guess who? Só que não era assim que a gente falava quando era criança. Guess who? Eu entendia como... Yuhu! Yuhu! Guess who? Tem um, pode falar? É. O YouTube vai banir, mas bota o pi aí, né? Caralho! Lembra, mano, né? E Guess who é... Adivinha quem é? Adivinha quem chegou, adivinha, né? Adivinha quem chegou? Olha só quem tá aqui. Hello! Hello! Juras, o Pica-Pau no começo era das trevas. Era maluco! Era louco! Ele tinha até dente. Ele tinha dente. Tinha dente, o Pica-Pau. Tinha dente e as pernas grossas, assim, né? É. O bicho era zoeiro. A ideia do Pica-Pau era ser uma comédia violenta, nos moldes lá do Pernalonga. Isso. Né? Nos moldes do Papa-Léguas. Do Papa-Léguas, do Coyote e também do Tom e Jerry. Com o tempo ele foi mudando, foi aperfeiçoando e foi mudando também a aparência. Primeiro ele perde aquela aparência demoníaca, com o dente pra fora, não sei o que e tudo mais. O cabelo assim pra trás. Aí, né? Ganha o cabelo mais retinho pra trás e fica um pouquinho mais achatado. Isso. E depois a aparência normal, que inclusive é utilizada no filme, do live action do Pica-Pau, que é com a crista meio punk, assim, pra frente, assim, Elvis meio... Elvis Presley, topete. Elvis Presley também inspirado em algumas do James Dean, assim, porque é pra frente e caidinho, assim, na frente. E aí fica mais bacana, o Pica-Pau fica mais relax. Só que... Eu gosto do Pica-Pau maluco. Ah, não, eu gosto do Pica-Pau relax, sabe por quê? O Pica-Pau relax, Jura, ele finge que não é maluco, mas ele é transtornado. É verdade. Que cara mais engraçado. Mel Blanc é o dublador, o primeiro dublador do Pica-Pau, né? Ele criou a risada do Pica-Pau. É, é. Não é assim, não? Não é? É, é. Vai, é, tu. É, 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 é. Assim é melhor. Porque tem que ter um tonzinho mais fino. Ele criou essa risada, ele dublou os primeiros episódios, os três primeiros. E aí, ele chamaram assim, a Warner chegou, ô dublador, vem dublar meus personagens. Ele que vai dublar o Pernalonga, o Gaguinho e tudo mais. E aí ele abandonou o Walter Lantz. E aí o Walter Lantz assim, rapaz, contratei outros dubladores, mas ninguém sabe fazer a tua risada. Vou deixar a risada. Vou deixar a risada do Mel Blanc. Sendo que a risada também foi utilizada por antecessor do Pernalonga, isso, que é o Happy Rabbit, né? Exato. E aí o Happy Rabbit tinha essa risada, mas como se tornou o Pernalonga, perdeu esse lance da risada. E aí, era a risada um pouquinho mais fechada, era... O Mel Blanc processou o Walter Lantz, né? Assim, a risada é minha, não pode usar. E ele perdeu porque ele não tinha registrado na época e não tinha como comprovar que era dele mesmo. É isso. Mas no filme do Looney Tunes... O Pernalonga fala assim, rapaz, roubaram até minha risada aí. É, tem um filme que o Pernalonga é atingido por um raio. Isso. E daí ele se transforma, voltando a ser o Happy Herbert. Isso. Ele dá a risada e quando ele volta, ele... Eu tinha essa risada, roubaram minha risada. É muito bom. No Brasil, o Pica-Pau foi dublado por vários dubladores, né? E é perceptiva a época, que você escuta e você sabe. Por exemplo, Luiz Manuel. Cuidado com a gasolina e os pneus. Essa viagem é mesmo necessária? Claro que ela é necessária. Eu sou mal necessário. Os primeiros dubladores do Pica-Pau, né? Tem o One Casaré também. O One Casaré acho que é o mais famoso. E agora, minha gente boa, vamos lá.
isso aí? Vai ou não vai? Vamos já, eu disse, ô! Garcia Júnior, Jurandir. O Garcia Júnior, dublador do Simba, do He-Man, do Schwarzenegger. Como assim, mano? Ele dublou quando ele tinha de 10 aos 12 anos, ele dublou o Pica-Pau. E é uma das dublagens mais clássicas. Dessa vez te peguei mesmo. Durma, filhinho do coração. Agora não vou ouvir. E o Marco Antônio Costa também dublou. Nossa, que fome! Pizza! Oba! A esposa dele também já dublou o Pica-Pau. Dublou o Pica-Pau. A esposa do Walter Lentes. Exato. No começo. Ele não queria que ela dublasse, né? Por conta da voz feminina e tudo mais. Não, porque ele não queria que a meninada dissesse assim, ah, quem dubla o Pica-Pau é uma mulher. É uma mulher, Pica-Pau maluco. Mas aí o que é que ela fez? Ela gravou uma fita, uma versão, mandou escondida pro estúdio, ele aprovou, porque ele não sabia que era ela. Exato. Adorou, aprovou, depois descobriu que era ela, mas não utilizou assim, nos créditos. A gente vai usar, mas ela foi pedido dela, diz assim, cara, não coloca nos créditos pra não ter esse choque aí, mas... permanece com a minha voz. E isso é uma coisa clássica do mulheres. O Gasmul é dela, o Gasmul. E mais, é muito comum no Japão mulheres dublarem protagonistas de animes. Quem dirá o Goku? O Goku, o Gohan e o Goten são dublados por mulheres no Japão. A mesma mulher, não. O Luffy do One Piece é dublado por mulher. O Naruto é dublado por mulher. O Simba no Japão é dublado por uma mulher. É o Kimba. Juros, o Pica-Pau é o primeiro desenho animado exibido no Brasil. Ele foi exatamente exibido no segundo dia da TV Tupi, futuro e atual TV Globo. Primeiro desenho. Isso é um clássico, mano. 19 de setembro de 1950. Rapaz, um marco. Foi exibido, inclusive, em inglês. Ele só veio ganhar a dublagem, a primeira dublagem, em 57. E não é o primeiro desenho animado dublado no Brasil, mas é um dos primeiros. E Pica-Pau foi exibido em todas as TVs do Brasil. Todas as TVs, menos a Band. Menos a Band. Mas ele foi exibido na TV Tupi, depois se transformou na TV Globo, no SBT, antes da SBT, a TVS, e foi exibido também na Record. Até hoje, passa. Na Record! Ele foi exibido na Record, Pica-Pau Demônio. Com o Pica-Pau, mano! Pica-Pau é chocapiroto. Exu, acho que eles cortaram, né? Cortaram. Não, o Gazu pode ser Exu. Exu! Exu! Existe uma lenda no universo do Pica-Pau. Ah, que... se é lenda, é verdade. Se é lenda, é verdade, eu confio. A Wendy, uma criança, né? O Wendy do Peter Pan, você tem um cara de mentira, né? Então. São as mentiras a do... A Wendy... As mentirinhas do Walt Disney. Fã do universo do Pica-Pau. Escreveu uma carta, dizendo assim, foi escrevendo pro autor, dizendo que era fã, não sei o quê. Só que ela mandou pro Disney. É, mandou pro irmão errado, né? No... o Walter Lentz e o Walter Disney. Os irmãos Walter. Mandou pro Walt Disney, e o Walt Disney respondeu essa carta e ainda mandou uma foto dele com o Mickey. Disse assim, meu filho, eu não sou o criador do Pica-Pau, não. Eu sou o cara do Mickey. Mas o Walter Disney mandou... Uma mensagenzinha, né? Um WhatsApp. Não foi assim, né? WhatsApp. Foi assim, né? Foi que assim, Júlio. Eu já tinha dado máquina de escrever, cara. É o Walt Disney, cara. O cara escreveu a mão, tem a foto. O cara é criogeninha em pessoa. E daí ele mandou uma mensagem pro Walter Lang dizendo, ó, você conhece essa menina aqui que acho que ela deu linha cruzada. Criogenia em pessoa. Tá até hoje. Tá na máquina travada. E um dia ele volta. Juros, pra finalizar esse vídeo... Batuta, maroto, e por que não Pica-Pau? Vamos pegar cinco momentos icônicos do Pica-Pau? Cinco momentos... É um top dentro do top. Clássico, só clássico. Clássico. O que é que a gente tá falando aqui? Pica-Pau da Bonico. Essa viagem é realmente necessária? Claro que é necessária. Eu sou um diabo necessário. Ele tá passando por problema financeiro, ele é cheio de contas. Ah, muitas contas, eu queria ser rico. Eu queria ser rico, aí puf, oi, eu sou... Um satanazinho. Eu sou o Pica-Pau do Andy. Não é desse jeito. É, isso mesmo, muito bom. Contas, contas, contas. Eu queria ser rico. Um trevo de quatro folhas? Puxa, pode me trazer boa sorte. Ótimo dia pra você, meu rapaz. E quem é você? Um Pica-Pau do Andy. Pica-Pau é fumador.
Pica-Pau e o Zeca Urubu, cena clássica, o narguilé no meio e os dois fumando o narguilé pra tirar uma chave de dentro. Gente, é um desenho animado, gente. Só que ele fica fumando mesmo, assim, sai em fumaça tudo, tanto que ele fica com a cabeça verde. E assim, a gente sabe que o Pica-Pau, ah não, ele tá fumando um narguilé de, vamos lá, de erva cidreira. Não era, não era. Verdinho ali. É o cara que roubou a gasolina do carro da polícia, Jurandir. Maria Juana. Quando ele tá subindo, tem um episódio que ele tá subindo assim com o carro, aí o carro... Aí ele, onde eu vou conseguir gasolina? Caraca, esse é muito bom. Ele rouba gasolina do carro da polícia. Departamento de Polícia. Gasolina. Falou de carro aí, fica pra o rachador. Rachador? O que é? É um cara que vai... Que faz assim? Não, assim. Ah, morei. Eu não fiz. Eu fiz. E se fizer... Outra vez, te passo o lápis. Juras, um clássico do cinema mundial. Clássico. Por isso que a gente tá fazendo esse vídeo, porque é de cinema. As Cataratas. Do Pica-Pau. É. Marcha, muito bom. É meio cair no barril lá das cataratas. Todo mundo... Eu não posso ver alguém de capa de chuva amarela, que eu passo do lado da pessoa... A gente assistiu o It, quando apareceu o George, a gente... Vou lhe dar uma multa! E um dos mais icônicos episódios do Pica-Pau, Pica-Pau e o Puxa-Frango. Olá, ora, que belas penas puxantes você tem. É, devagar quando... Também que o filme está em cartaz nos cinemas. Pica-Pau, ó filme. Ou então, na versão dele, Pica-Pau, ó filme. Entrevistamos, uma entrevista nunca vista na história da TV brasileira, da Tayla Ayala. O nosso Rogerinho entrevistou a atriz para falar um pouco sobre Rogério a sua personagem Montanari. No filme. Aparece a placa, né? Rogério. Rogério Montanari. Repórter. Fala, primeiro eu preciso te dar os parabéns. Obrigada. Né, porque você chegou num local assim que poucas pessoas conseguem chegar no nosso país, infelizmente. E eu queria saber um pouco dessa trajetória. Claro. Como foi sair do país e virar, de repente, a protagonista de um blockbuster americano. Tipo, sonho americano, assim. É. Cara, nada acontece sem muita dedicação, né? Eu realmente estava nos Estados Unidos há 2 anos e meio. Só estudando. As pessoas falam, ah, você está 4 anos não se dedicando sua carreira internacional. Não, eu estava só estudando. Fiz o CLA, fiz 2 escolas de atuação, fazendo inglês, pela primeira vez estudando inglês, estudando sotaque e zero tentando carreira internacional, realmente focado em estudar. Depois de dois anos e meio lá e ter tido a oportunidade de conhecer vários agentes e pessoas da indústria super bacanas, eu falei, acho que eu vou procurar um agente, né? Tô aqui, não custa nada. E eu fechei meu agente, menos de uma semana depois, ele me chamou pro primeiro teste. Eu fui morrendo de medo, era o Pica-Pau. Então, meu primeiro teste foi o Pica-Pau e fiz foram 3 testes. E peguei o personagem, então foi... Não deixa de ser uma surpresa, meu primeiro teste, mas eu já estava ali focada, estudando
Eu acho que é todo um processo. Parabéns mais uma vez. Obrigada. Eu vi pelo trailer que você ficou cheio de meleca em muitos momentos. Não tem noção do que ele faz comigo. Muita meleca. Dessa vez eu acho que é o pica-pau do bem. Porque a gente sabe que tem alguns desenhos, ele é o pica-pau do mal, né? Ele várias... só sacaneia de propósito. Ele não é que ele é do bem ou é do mal, né? Eu acho que a grande diferença, quando me perguntam entre o filme e a última versão dele da animação, é porque é diferente. Uma coisa é animação, desenho animado, do qual ele pode jogar alguém ribanceira abaixo e vai ficar tudo bem, que é um desenho animado. Uhum. E outra coisa é um live action, que é tipo, tem personagens reais. Então tem um limite, né? Não deixa de ser uma releitura, porque são produtos diferentes. Mas ele não deixa de ser. Não. É um pouquinho malvado. Não deixa, não. O arteiro, ele continua bem danado. Falando da animação, qual a sua relação com o personagem que você gostava quando você era criança? Você assistia? Você imaginou algum dia na sua vida que você pudesse um dia? Não. Porque não. A gente não é, realmente, verdade. Não, nunca imaginei, não. Mas ele fez parte da minha infância, da minha adolescência. E agora na minha vida adulta. Mas eu cresci mesmo assistindo Pica-Pau. Inclusive, eu adoro assistir animação em horário de almoço. Aquela coisa que você não precisa de começo, meio e fim. É. Então, eu adoro assistir no computador e Pica-Pau é um deles que eu continuo assistindo. Legal. É isso. Obrigado. Obrigada. Esse é o Pica-Pau. Falando sobre Pica-Pau. Vamos lá, aproveita e se inscreve de novo, já que é vermelhinho aqui, ó. Como é que é? Pica-Pau, Pica-Pau verdinho. Pica-Pau verdinho aqui, Satanás. Pica-Pau verdinho, joga o like do Pica-Pau. Gente, nos encontramos na próxima. Tchau.